Cai pra dentro, mano. Ô, truta! Firmeza total? Da hora, satisfação. Da hora, irmão. Tudo bem? Tá aí, tá é nóis, tamo junto. Só chuva aí, truta. Pô, deu uma roubadinha na brisa mais suave, né? Pô, na veira, hein, irmão? Hã? Na veira. É, meu bagulho tá falhando, irmão. Seis canecos, 7.5. Sim. Mas tá meio, meio embaçado aqui o motor. E aí, mano? Que bom. Esse perfume aí, da hora, hein? Da hora. E a vida? As coisas. Graças a Deus, muito bom. Você é de onde? Você é de Osasco? Sou de Osasco. Nasci ali em Osasco, Vila Isabel. Uhum. Morei ali mais ou menos uns 15 anos assim na minha vida e saí dali pra cantar funk, tipo, acreditar mesmo no meu sonho. Aí fui pra Zona Leste. Mas que idade você tinha? Eu fui. Quando eu saí de casa, eu tava fazendo 17. Tava fazendo 17. Aí eu fui morar fora. Morei com. Eu tive de apartamento com os parceiros, aí depois fui morar sozinho. E lá daí. Em Osasco mesmo? Não, fui morar primeiro na Penha, na Zona Leste. E aí morei ali um tempo, fui me virando e tal, e graças a Deus hoje estou aqui numa família, num sonho, né, mano? Uhum. Eu falava, pô, se Deus quiser um dia, né, não era bom jogador, então eu falava assim, alguma coisa vai fazer aí pra, pra chegar lá. E aí a música, graças a Deus, me deu essa oportunidade. Da hora, irmão. Maneiro demais. Fazer o que gosta, né, com pô, o coração, com certeza, mesma coisa com certeza. Flui. Trampava no que antes de começar a rimar, fazer as paradas? Então, graças a Deus, assim, comecei a trampar novo, isso foi bom, assim, que me trouxe uma experiência maneira. É, desde os meus 12... Quando eu fiz 12, assim, eu comecei a trampar primeiro, foi de ajudante numa quitanda. E aí, desde ali, eu comecei a fazer outros trampos. Fiz até uns trampos já de ajudar também no CEAGESP, tá ligado? CEASA de Madruga. Aí, carregar flor, esses baratos, fazer uns trampos pra ajudar também. E aí, sempre fui um mano de fazer muito biquinho. Comecei a trampar em agência de carro, só que passando pano nos carros e tal. Aí, passei por um lava rápido, fiquei pouco tempo lava rápido. Aí, foi trampando e assim foi me virando. Seus pais sempre... É, te criticaram quando você falou que ia fazer funk, pau, apoiaram. Mano, no começo foi, tipo, bastante crítica, no começo foi pesado, foi, tipo, algo de treta em casa, tá ligado? É mesmo? É, porque já teve época de eu chegar à noite em casa, então meu pai não entendia aquilo, tá ligado? Chegava muito tarde, e aí ele queria que eu arrumasse um trampo. Então já foi alvo de várias discussões já, de, tipo, sentar e falar, vamos trocar uma ideia. Não, não é assim que a gente tem que ser, não, eu quero que você faça isso. Eu, não, pô, pode acreditar, vai dar certo. Então eu batia muito de frente, assim, acreditei muito em mim. Tive que ser muito forte, assim, pra bater pra de frente. Seguir o seu caminho e bater de frente. Exato. Minha família, o pai sempre olha e sempre, eu também tive situação na minha família, né? Não, não é por esse lado que você tem que ir. Sim. Mas é uns bagulho que eu acreditava que eu tinha que fazer, entendeu? Sim. E não adiantava o conselho dele na situação ali, entendeu? E tá uma correria também, né, irmão? Porque correria, faz vários baratos. Vários bagulhos, os restaurantes, o programa começa a gravar agora de novo essa semana. Pô. Ah, mas da hora, graças a Deus. É responsa, né? Da hora. Irmão? É responsa, irmão. Você tem filho, não? Não tenho. Eu tô pra casar agora, vou casar agora. É mesmo? É, já tô aqui também fazendo convite pra colar com nós lá, irmão. Da hora, pô. Mas faz tempo que você tá com a mina? Tá, vai fazer 3 anos. Tá de boa? Tá, se tô de entende, boa. Ela mora se com você já? Ainda não, mas tipo assim, podemos dizer que já faz aquele test drive, já fica direto em casa. Sim, tem que fazer, meu irmão, porque a convivência é o que mata um relacionamento, tá ligado? É verdade. A rotina, se não souber. É verdade, se não souber equilibrar, lidar. Ter o respeito, a individualidade de uma certa forma, entendeu? Com certeza, mano. O bagulho azeda. Azeda, imagina. Mas é legal, mas tem que seguir o coração, né? É verdade, mano. E a vida é muito louca, né? O que tá guardado pra nós. Exato. Chega uma hora, você já imaginava você no auge que você tá, na carreira que você tá, sabe? Milhões de pessoas curtem o seu trabalho. Não. Eu tenho uma história muito bacana, assim, que é legal a gente entrar nesse assunto também. É. Que eu, graças a Deus, irmão, tipo, posso dizer assim, hoje estou com 25 anos, mas os primeiros milagres, assim, da minha vida, o primeiro milagre, assim, da minha vida foi com 5, 6 meses que eu nasci prematuro. E aí sofri muito pra, tá ligado, desenvolver e tal. O médico falava que eu não ia andar, então teve muito esse lance. Uhum. E ali foi um milagre, tá ligado, porque meus pais separaram bem na época e tal. E aí foi acontecer muita coisa. Quando moleque, eu não via, tipo, essa presença, assim, de coisas surreais na minha vida. Eu via muito realidade, porque meu pai era um cara friozão. Ele falava pra mim, mano, não vai dar certo em música, não vai dar certo em futebol, não vai dar certo em arte. Ele não vai dar certo. É, tipo assim, o barato ia dar certo no trampo. Que você ele vai fazia. Ter que. Isso, acordar 6 da manhã, aí arrumar um trampo como vários outros, tá ligado? A gente aquele respeita. Aquele padrão da sociedade. Aquele padrão da sociedade, exato. E aí você vai fazer esse trampo. E aí, foi bom, igual eu te falei, teve muito trampo, assim, naquela época me ajudou, que eu aprendi, mas eu sentia que eu tinha que ir pra outro lugar, tá ligado? Eu trampava lá, tipo, era das 8 às 16.
E aí, mano, você é louco, eu saí assim do trampo, tinha um uniformezinho, já abri o uniforme, eu já ficava louco pra fazer um funk, um som. Falei, mano, tem que dar certo esse bagulho que eu quero fazer. E aí eu comecei a viver essa mágica, mano, que aí foi onde você falou, nunca imaginei viver tudo isso aqui. Tipo, hoje aqui tá nesse condomínio, tá ligado? Morando aqui. É, tá contigo também, que graças a Deus é um cara bem sucedido. Todas as coisas da hora, né, irmão? Os baratos tá da hora. Tá acontecendo. Eu me fudi bastante também pra, né, chegar onde eu tô hoje. Exato. Achar o que eu gosto, entendeu? Cozinhar, sim, irmão. Sim, que louco. Entendeu? O bagulho é louco. Faz 16, 17 anos eu tô cozinhando. Que louco. Minha vida transformou, porque eu não sabia o que eu gostava também. E é, fazer tipo... faculdade ali, trabalhei em locadora de vídeo. Certo. Trabalhei de office boy, trabalhei numa par de coisa. Que louco. E numa situação, mano... Na larica mesmo, eu falei, mano, quero bater um, comer umas comidas congeladas. Certo. Falei, quero comer o bife que minha avó fazia. Oh, e que aí irado. Comecei a cozinhar, irmão, não parei mais. Faz fazer oh, que louco, anos, mano, que da e hora. A vida transformou. Olha tá aí. Ligado? É difícil demais, né, mano? Você é louco, viver da forma que a gente vive, da arte que a gente vive. Uh-huh. E, tipo assim, alcançar, tá ligado? No país que a gente vive. Eu consegui ter o. É, mano. No começo, às vezes, acontece, a gente, se às vezes, não que é fácil, é difícil, mas às vezes a bênção é tanta, mano, que até a gente acha assim que, pô, firmão, mas depois a gente vê que o bagulho é muito mais difícil ainda, né, mano? Com certeza. Eu aprendi muito isso, mano. Um, dois, três, quatro. E é o que vai, mais que... Vai, não, fardado. É, vai, continua. Ah, não, mas... Não, não, então vai, vou lançar, você lança. Entendi, porque aí eu faria tipo um verso, né, vai, lança aí que eu vejo, lança, ué. Melhor, como que eu posso falar assim, a melhor frase... É, o bagulho é louco e o processo é leve. É, porque, mano, é louco, você tem que saber lidar. Eu sempre fui, mano, que eu tinha essa vontade de ter um reconhecimento, né? De, depois tipo, que teve o bagulho, chegou no extremo. Então, bagulho, você já fala, putz, você quer respirar, tá ligado? É, você tá no lugar e você não pode fazer nada, tá ligado? Não, você é louco, não. E ainda mais nós, você também tem uma presença marcante, tá ligado? Aí chega... É, só se nós for de cachecol até aqui, com touca, tá ligado? Com a peruca. Ó, dois, três, quatro. Paisana ou fardado, você vai entender. Opa, só vai, vai, só mais um verso. Tá, só vai entrar na segunda. Paisana ou fardado, você vai entender. Clima exusado, verme embriagado. Chapa quente de verdade, se liga bolado. E quem tá dizendo aqui é o Guimê. Se liga, tá ligado, com Henrique Fogaça. Chapa quente desse jeito, não atrapassa e não há quem passa. Vixe, fundo de fumaça, porque o bagulho é louco, parceiro. Nós tá na praça com os parça, representando a quebrada. É o Guimê mandando aqui na improvisada. Com Henrique Fubaça. Mano, meu mano. Ontem eu tava com o Brau, tá ligado? E aí ele falou uma visão que eu sou fã dele, né, mano? Dá aula nas ideias. Ele falou uma visão monstra, que até vou repassar aqui, que foi sobre esse lance, de mostrar assim, que nós veio de baixo mesmo e quebrar essa barreira, tá ligado? Que ele adora isso, que é verdade. Uh-huh. Nós tem que mostrar mesmo que nós tá bem, que nós tá firmão. Sim, que sim, nossa sempre. Música nos deixou firmão, tá ligado? Que nós merece. Com Henrique Fogaça, aqui nessa chuva, chapa quente de verdade, ó, não se iluda. Então vê se me escuta, e no YouTube, chapa quente de verdade, mano, não se iluda. Aê, mano. Pô, deu uma gaguejada, mas em conseguiu. Mas tá valendo, irmão. Fui na roubada aí, ó.